Adepto de futebol, César Mourão diverte os seguidores por causa do Mundial da Rússia. César Mourão, de 39 anos de idade, é um dos comediantes mais conhecidos do nosso país. Improviso é o nome do meio do artista. Como tal, partilhou no InstaStory do Instagram uma, abre aspas, história, fecha aspas, por ele criada. Legendou alguns cromos da habitual caderneta alusiva às competições de futebol. Leia ainda, César Mourão comemora os 18 anos de algo muito especial. O resultado é simplesmente divertido e promete levar as lágrimas, de tanto rir. O Mundial de Futebol começa já no próximo dia 14 de junho. Veja as fotografias na nossa galeria e divirta-se. Fotos, reprodução Instagram.